Aqui. Você pagou pouco. Apareceu um delegado e o censor teve que fazer uma manobra. E tem mais. A censura liberou o maxixe final com uma condição. Os dançarinos não podem repetir. Pois é, se o público pedir bis, não haverá repetição. Nada mais ridículo que a censura. Com licença. Eu não aguento mais ver elas dançarem, Chiquinha. Eu quero dançar o maxixe. Se o Carlinhos me ama, ele tem que confiar em mim. Tem que me aceitar como uma dançarina. É a primeira vez que uma mulher assina uma composição musical no teatro brasileiro, meus amigos. É, Chiquinha Gonzaga vai virar uma lenda. E com ela, derrubaremos a monarquia. Ah, um calado devia estar aqui. É mesmo. Vamos? É o fotógrafo do qual eu falei. Esqueci o nome dele. Vamos sentar? Sente-se. Alzira, dança com o Geraldo como se fosse com o Carlinhos. Tá bem. Ah. Se fosse, mas não é. Carlinhos, meu amor. Felicidade. No teatro, pra dar sorte, tem que dizer uma palavrinha em francês. Merda. Merda.